Olá, amigos do Viva! Muitíssimo boa noite. Estou no parque, no laboratório. Vou aguardar vocês começarem a entrar aí para a gente ver se está tudo certo, o som e a imagem. Me dá um feedback aí que eu tenho notícia aí para vocês. O título está bastante extenso aí porque tem que explicar qual foi a situação. Por gentileza, os primeiros a entrarem puderem dar aí o feedback, por favor, para a gente trazer a informação para vocês aí. Tá tudo ok? Tudo ok aí? Como que é que fala? Boa noite a vocês. Cidadão de bem pelo... Tá tudo ok? Preciso do feedback aí, tá tudo ok? Mataram o cara, mas o cara não teve nem tempo. Tá boa a imagem, o som também? Tudo certo? Então vamos lá. Rua Cáucaso, Parque no Laboratório. É, vou explicar aqui, procurar explicar em detalhes aqui para vocês poderem entender. Deixa eu sair aqui que o corpo está ali no chão dos meliantes. O que que aconteceu? Deixa eu tirar o máximo possível da imagem para não mostrar o corpo. Só vou mostrar a moto ali, ó. Esse é o melhor ângulo aqui para não mostrar o corpo do meliante que está ali. Dois elementos em duas motos vieram assaltar aqui um morador dessa rua. O morador reagiu. Presta atenção, hein? Presta atenção que eu vou ter que repetir várias vezes, muita gente vai entrando aí. O morador reagiu. No que ele reagiu, entrou luta corporal, um dos bandidos veio para matá-lo. Mas nessa luta aí, embolada no chão, ele acertou o próprio companheiro e matou. O próprio bandido matou o bandido. Entenderam? E já vai explicando vocês nos comentários aí, vocês vão explicando porque é complexo o negócio aqui. Vai entrar gente e pergunta, mas o que que aconteceu? Tem ali um assaltante morto. Vieram assaltar em duas motos e foram para cima do cidadão ali, do morador aqui dessa rua, da rua Cáucaso, no Parque no Laboratório. Vítima reagiu e entrou luta corporal. O outro bandido que estava na retaguarda ali, dando apoio a esse assalto, atirou. No que atirou, acertou o próprio companheiro e matou ali. Ou seja, o próprio bandido matou o comparsa de assalto aqui. Impressionante, né? É uma história maluca aí, parece ser muito complexa, mas é isso que aconteceu. Assalto, reação da vítima, luta corporal. Imagina só, né? E aí ele pega, após a luta aí, segundo o relato que nós ouvimos aí, de populares, na reação ele ainda saiu correndo e o bandido comparsa ali foi bom de mira, só que acertou o próprio companheiro ali de assalto e aí o matou. A moto tá caída no chão ali, olha só. Tá em óbito ali, tá? A rua tá isolada, a rua Cáucaso, bem no... Eu não sei se é o início ou o fim dela, vamos sentir do centro, nós estamos aqui no fim dela, ela sobe lá perto da Avenida das Nações, ela corta todinha, ela paralela aqui a Avenida das Nações para você se localizar. Mas essa é a informação, luta corporal, reação da vítima, e o comparsa aí atirou no próprio companheiro aí de assalto e o matou. O corpo está ali ao chão, né? Vai ser aguardada a perícia, claro, olha, a fita está isolando aqui. Essa área está isolada, eu vou puxando as imagens aí para vocês, eu não vou colocar outro ângulo porque o corpo está bem no meio ali da pista de rolagem, bem no meio da rua, para a gente não expor aí, que a gente trabalha sem mostrar, sem sensacionalismo, a gente fica mostrando o corpo e coisas do gênero aí. A moto está ali ao chão, ó, tá vendo? A moto você consegue ver. Eu vou puxar aqui a imagem, você vai ver a moto do bandido, olha, está caída ao chão ainda ali, tá? Então assim, olha, assalto, reação da vítima. A vítima reage e entra em luta corporal. O outro que dava retaguarda veio, armado também, e atirou. Mas graças a Deus não acertou a vítima e acertou o próprio companheiro. Derrubou o comparsa ali, o próprio comparsa matou o comparsa. E você vai ver nas imagens aqui do Viva BC com exclusividade, que é a notícia mais rápida aqui da região. Ali ao meio da rua você vê a moto ali, e do lado está o corpo, nós estamos protegendo aqui para não aparecer o corpo. Pessoal, eu não estou vendo os comentários, conseguiram entender? Acho que conseguiram entender, né? Duas motos, dois bandidos vieram aqui assaltar, deram voz de prisão. Ou, desculpa, voz de assalto. Voz de assalto, vítima reage. Entra em luta corporal. Menos o CPF. E aí o comparsa foi lá e tirou no outro lá. Aí um acertou o outro aí e aí matou o próprio comparsa aí de ação de assalto aí. Nós temos um comentarista aqui hoje. Desculpa, gente. Assiste, né, velho? Você acompanha? Não, não.
Ah, olha, tem, como, tem os seguidores do Viva, estão comentando aí. O comentário é da parte deles ali, ó. O pessoal aqui vai fazer uns comentários e a gente vai trazer a notícia aqui, que é a morte de um bandido pelo próprio companheiro aí, pelo próprio parceiro. Comparsa. O comparsa aí, tô achando até as palavras que a gente tá com. Todos os comparsas batem os outros. Aí, ó, tomara o pessoal... que ele faça um óculos agora pra da próxima vez acertar. Pessoal aqui, esses seguidores do Viva são arteiros, viu? Eles estão aqui querendo tirar minha atenção. Desculpem aí, gente, a notícia é séria aqui, mas o pessoal é muito seguidor do Viva aqui. Então essa notícia, assalto aqui na rua Cáucaso, Parque Novatório. A vítima reagiu, tá? A vítima reagiu a esse assalto, essa voz de assalto. Entrou em luta corporal, e no que entraram em luta corporal, veio o cara que estava na retaguarda. Ele veio para atirar na vítima, mas ele acertou o próprio comparsa ali, derrubou o comparsa, está morto ali. Morreu ali. Está morto ali o. Está morto ali um dos bandidos aí. O outro não tem informação se ele conseguiu se evadir. Parece que se evadiu. Eu não sei se foi preso ou se evadiu. Então, a moto está ali, o corpo também estendido ao chão. E é uma notícia diferenciada, né? Assim, um bandido matou o bandido. Comparsa de crime aí, aqui na rua Cáucaso, no Novo Oratório. Rua Cáucaso, aqui no Novo Oratório. Nós estamos protegendo a imagem ali, porque a gente não mostra o corpo. Ok, para quem está chegando agora, vamos repetir a notícia. Nós estamos na rua Cáucaso, Parque Novatório. Dois bandidos em duas motos diferentes, é claro. Um deu a voz de assalto ali a um morador aqui dessa rua. O morador reagiu e foram para a luta corporal. E no que está nessa luta corporal aí, depois de se desvencilhar do bandido, a vítima sai correndo, o outro vem na retaguarda e tenta acertar a vítima. E acaba acertando o próprio comparsa e matou o comparsa. Então assim, bandido mata bandido. Aqui na tentativa do assalto, né? Não consegui levar aí o cidadão, que o cidadão reagiu. Não é orientado a se reagir a assalto, né? Orientação especialista diz não para reagir, mas aqui, graças a Deus, deu sorte, né? Porque poderia ter ele levado o tiro aí, mas graças a Deus não aconteceu. O que aconteceu foi que um comparsa matou o outro aqui. Errou o tiro, né? Ele tentava acertar a vítima e acertou o próprio parceiro e morreu. A moto está ali na rua, o corpo também estendido ao chão. E aí fica o trabalho da perícia vir para cá e fazer o trabalho dela, né? Está isolada aqui, você vê a faixa aqui, olha, de isolamento, né? Essa faixinha que eles colocam. Esse quarteirão aqui, o final da rua aqui da Cáucaso, está isolado. E eu vou agradecendo a você pela tua audiência, hein? Próxima COPE, Avenida das Nações, COPE, fica aqui próximo aqui, tá ok? Bom, tá dada a informação, eu quero agradecer você que está acompanhando a gente aí no Viva ABC, que é a maior audiência aqui da região. Aliás, muitos seguidores aqui na rua também, assim, olha, é impressionante nessa região como nós temos seguidores aqui. Eu agradeço cada um deles, pessoal aqui dessa região, muito obrigado, viu? E aí nós vamos dando um resumo, é porque a gente repete toda hora, porque a audiência do Facebook é rotativa. Então a gente vai dando a informação aí, que dois bandidos em duas motos diferentes deram voz de assalto aqui a um cidadão, aqui um morador, aqui, né? Um munícipe aqui da rua Cáucaso. E aí, no momento que ele anunciou o assalto, a vítima reagiu e entrou em luta corporal com um dos bandidos. O cara deu um tempo de luta corporal e aí o outro bandido foi se aproximando com a outra moto, no que se desvencilhou ali a vítima,
O ladrão tentou matar a vítima, mas na realidade errou o tiro e matou o próprio comparsa ali. Bom, vou agradecendo a todos vocês pela audiência, muito obrigado aí. Coloque nos comentários aí, o pessoal, né, vai entrando aí, vai tendo a informação. Muitíssimo obrigado você que acompanha sempre a gente. Viva ABC, um novo olhar para a região. Forte abraço e até a próxima.